Fala galera, aqui é o Balto e estamos aqui em Ark. Hoje a gente vai falar um pouco das armas, das ferramentas de ferro e como você conseguir muito ferro, tanto quando você estiver iniciando ali, que é o nosso caso, está iniciando novamente no jogo, né? Essa ferramenta de ferro é muito útil e é meio chato conseguir ferro dependendo do local que você esteja. E como conseguir ferro aí pro futuro, né? Porque quando você evolui, você consegue, começa a fazer muita coisa de ferro, começa a fazer os produtos eletrônicos que precisa de ferro e até mesmo fazer uma base de ferro. Apesar que a base de ferro ela é muito feia, se você estiver no PvE, não faz sentido você fazer base de ferro não, porque ela é muito engraçada, né? Agora se estiver no PvP, você tem que fazer, né? O legal é a base tech, galera. Um dia a gente chega nesse level da construção tech, que é o cão chupando manga, né? Então, galera, o ferro é o seguinte, tá? Quando você está começando, level baixo ali, não tem nem área de ferro, você vai dar com a picareta na pedra pra pegar ferro, tá? Pega uma área que tem muito ferro. Muita pedra, né? Uma área que tem muita pedra e bate. Mesmo você vai pegando aquelas pedras jogando fora, que não vai caber no seu inventário, e vai batendo, tá? Bate até não poder mais. Com a picareta normal mesmo, vai batendo até você pegar um pouco de ferro. Depois você pegar um pouco de ferro, galera, você vai pegar esse daqui, ó. Esse metal, não é metal, não é ferro, é metal. Você pega metal, né? Joga aqui, galera, nessa forja e coloca madeira e queima, né? Então, o metal aqui, galera, ele vai transformar em ferro. Vou até colocar uma madeira aqui, ó, pra começar a queimar. Queima aí, ó. Então ela queima, né? E aqui o metal ele vira ferro, né? Dois metais é um ferro, né? Então de início ali você tem que fazer o suficiente, galera. Você tá fazendo a picareta e a machadinha de ferro, porque elas vão te farmar mais, tá? Você vai conseguir farmar mais pedra, mais ferro, mais madeira e mais palha, cadê elas? Que ó, level 20 já libera os 3 que você precisa, os 4 que você precisa, né? As duas ferramentas, a Smith e a Forge. Você aprende meio aqui na Smith, galera, e vai aparecer aqui, ó, pra você craftar, tá? A picareta pede couro, madeira e um ferro. Ela é muito simples, então de cara você já pega esse um ferro, faz a picareta e já vai farmar ferro com ela. Bate na, como eu falei, bate em todas as pedras e vai pegando ferro. Aí você tá fazendo a machadinha aqui de ferro também e vai estar te ajudando, né? Até você tá pegando mais ferro. Então temos essas duas ferramentas, galera. Temos a lança que gasta aqui 10 ferro, né? Que vai te ajudar bem mais que a lança de madeira. Ela não é... Mas eu tenho a impressão que ela seja até a mesma força. Agora eu não tô lembrado da força, mas acho que é a mesma força, só que ela dura bem mais. De madeira quebra muito rápido. Você vai ter aqui, galera, a foice, tá? A foice é pra você pegar mais fibra, né? Então você vai lá, domou um parasauro fácil, ele vai pegar frutinha demais, né? E com a foice você pega fibra, né? Então você não vai ficar mais pegando ali com a mão fibra e frutinha. Frutinha pega com o dinossauro, e que pega com a fibra, pega com a foice, você vai pegar muito mais. A espada, ela já gasta 50 de ferro no início ali, que está armando ferro em pedra, não é recomendado você fazer a espada, porque 50 é muito no início, né? Mas a gente vai, com o tempo, conseguindo e consegue a espada, ela é muito top. Temos também, galera, a roupa de ferro. Deixa eu ver se já liberou aqui pra mim. Se eu não me engano, ela leva 45. E cadê aqui, ó? Mas beleza, tem ela também pra gente tá criando. Você vai criar aqui, né? E depois vai ter outras estruturas, mas o mais importante é essas ferramentas de ferro. Mas como conseguir um ferro melhor, tá, galera? Com piteiro aqui, ó, a gente vai conseguir um pouco de ferro. Você não viu o vídeo de eu domando piteiro, tá aí no canal, né? Tinha domado esse piteiro do level 50, ele foi pro level 84, já tem até mais aqui, ó. Deixa eu evoluir o peso nele aqui, ó. E logo depois, galera, eu achei esse que tava no level 90, tá? Domei ele pro level 90, ele já foi pro level 120, se eu não me engano, e já o peito tá aqui no level 144, ele aguenta um pouquinho de peso, né? Não consegue muito, mas ele consegue um pouco de peso. Opa, aqui eu já tava até construindo aqui, galera. Ó, o que que saiu? Encostei na água, ele saiu de mim. Eu tava até construindo aqui, galera, uma ponte, a estrutura para ver até onde eu conseguia construir em cima da água, né? Aqui foi o limite por enquanto, que a gente vai aumentar essa base e eu tô vendo aqui para onde que eu vou aumentar ela. Então, se eu quiser construir em cima da água, eu posso construir até aqui, né? Já vai ficar bitelinha, né? Cadê o Dino? Cadê o Dino? Galera, onde se consegue ferro? Em montanhas, tá?
Todas as montanhas têm ferro, algumas mais fácil que a outra, né? Eu tô neste ponto, vou marcar aí pra vocês onde eu gosto de pegar ferro, mas em todas as montanhas tem ferro, tá? Tem aqui embaixo, galera, que tá falando de comecei, quando eu comecei a jogar foi aqui embaixo. E lá você tem ferro sem precisar de voar, tá? Nas montanhas ele geralmente precisa de um voador. O piteiro não é recomendado pra você tá pegando ferro. O ideal é você ir com uma águia, porque a águia, galera, além dela carregar mais peso, o ferro nela ocupa menos metade. Então, você tem um ferro ali que custa, pesa 50 quilos, né? Dentro da águia, ele vai pesar 25, então você leva muito mais ferro. E o piteiro, além dele carregar pouco peso, ele não tem isso, né? O aquilo, galera, é um dino feito aí pra farmar ferro, né? Ele dá uma pancada com o rabo no ferro e ele vai pegar mais ferro, e ele tem disso também de ficar mais leve. Só que eu não gosto de pegar um quilo porque ele é muito lento, né? E se você tá no local ali meio distante dos ferros, ele não é bom, né? É bom você pegar a montanha aqui, ó. Aquela montanha lá, depois a gente até vai lá mostrar pra vocês, é uma montanha que tem muito ferro ali no meio. Então você pode até farmar, colocar um quilo ali e farmando sempre que aparece. Mas lá é uma área que muitos jogadores constroem uma basezinha lá e é foda, né? E quando você estiver voando com o piteiro, galera, o ruim é que a estamina acaba rápido, tá? Então você tenta voar mais próximo do chão, que a gente pode pousar, encher estaminas e o jogo fechar por algum motivo, você não vai cair, né? Já tem uma estrutura de base aqui na árvore. E assim que a gente chegar no level da águia, a gente vai domar a águia, né? Pra ficar um pouco mais fácil pra nós farmar, né? Então, ali, galera, eu até fiz um outro vídeo na minha outra série, mostrando aí como que você constrói uma estrutura no, na montanha, né? E aqui eu já até construí aqui, mas tenho até que dar uma upada, ó. Ó, já tô até vendo ferro aqui, ó. Já vou até começar a pegar, ó. Ferro aí nesses tijolos, nessas pedras coloridas aqui, ó. Já vou descer aqui, né? E com a picareta a gente bate aqui, ó. E vai pegando ferro, né? Às vezes vem até um amber junto, né? E meu áudio do jogo já tá aí bugado, né? Já tem anos que esse jogo fica com o áudio bugado. Eles falam que arruma, não arruma. Já tem dinossauro aqui, ó. Ó, já tem uns aqui, mas esse aqui é fraco. Esse aqui vai levar espadado, ó. Cadê você? Vem cá, ó. Vem cá. Morre. Vai morrer. Vamos morrer, isso aqui é, a espada é forte pra cacete, velho, ela é muito boa. Vem cá. Galera, no seu, quando você te upa o melee do seu personagem, tá? Além de sua porrada ficar mais forte, você consegue farmar mais, tá? Então, quanto maior o melee, mais item você consegue farmar, tá? Porque ele tá batendo mais forte nos itens, então ele pega mais, né? Tanto com seu personagem, tanto o dinossauro, tá? Se você pegar um dinossauro de farm, você aumenta o melee dele, ele vai farmar muito mais, né? Vou pegar uns ferro aqui, já tem outro aqui. Vou pegar tudo, vou pegar só ferro, tá? As pedras aqui eu vou jogar fora, que senão vai ficar um peso desnecessário. Beleza, vou até pegar uma madeira aqui também, ó, né? Deixa eu ver se essa árvore aqui é a árvore que dá pra jogar, dá pra quebrar. Essa aqui é da grande, não dá pra quebrar. Mas essas pequenas aqui dó. Essas pequenas dá madeira demais, viu? Esses tranquilos, você tá louco. Pega aí, pega a madeira aí. A gente vai precisar de madeira pra tá queimando, tá? E o que que a gente faz? Aqui a gente pega metal, né? Normal. Peguei aqui, ó. Eu peguei metal, né? Se eu for levar no piteiro metal pra minha base, eu vou levar pouco, tá? Então a gente vai transformar ele aqui mesmo em ferro, né? Como um metal, dois metais são um ferro, então a gente vai, tipo, levar o dobro que a gente levaria pra casa quando ele tá pronto, tá? Esse dino aqui, galera, ele é muito bom pra você tá upando, pra você tá farmando madeira, tá? Então ele é mais pra frente, a gente vai tá... Madeira não, pra tá farmando pedra, tá? Mais pra frente, tá domando ele também. Só que ele tá level 20, tá bem fraquinho. O bom é um level mais alto, né? Deixa eu já ver o piteiro aqui. Cadê o piteiro? O piteiro, ele é loucão, velho. E ele não fica perto de mim, não. Ó, piteiro, vem cá. Fica aqui. Cuidado com a águia. A águia tá caindo. Olha, pra você ver, esse piteiro é muito doido, velho. Vou jogar o ferro nele aqui, né? De boa. Já vamos pegar mais um pouco aqui, ó. Vou pegar ali. Já peguei um bocado, galera. Vamos pegar o piteiro aqui, senão ele não vai conseguir carregar nosso peso, não. Deixa eu só jogar umas pedras aqui fora. Beleza. Pegar um pouco de madeira aqui, um pouco de metal, né? Ei, piteiro, você vai conseguir carregar o peso? Aí já não tá conseguindo, ó. Já tá demais pra ele aqui, ó. Eu vou jogar essa madeira fora. Deixa eu ver aqui como que tá. Aí já tá muito pesado. Vou dropar um pouco dessa madeira aqui. Ó, vou ter que dropar mais. Beleza, agora ele aguenta carregar. Então vou lá, galera, pro topo da montanha. Ele vai ficar leve, vai ficar pesado, né? Vocês podem ver aqui que a madeira realmente tá pesando. Mas no total aqui, ó, eu tô carregando 184 metal, tá? Então sem a madeira ele seria mais ou menos uns 200 metal que ele ia conseguir carregar sem ficar muito lento. Ele já tá lento, né?
Só que esses 200 metais, eles são somente 100 ferro, né? Então, por isso a gente vai transformar em ferro para levar pronto, porque eu consigo levar 200 ferro, né? Como se fosse 400 metais, né? É meio complicado de tanto metal com o ferro que eu falo, mas é isso daqui, né? Eu já montei aqui, galera, a nossa estaçãozinha, né? Ela tá pequena ainda, mas eu vou aumentar ela, fiz de palha mesmo. Então aqui, galera, eu já até deixei queimando ontem, tá? Porque eu já tinha farmado aqui um pouco, que agora já tá pronto e eu só levo para minha base, né? Eu vou colocar um pouco de madeira aqui, vou colocar 50 madeira aqui. E vou pegar o dele aqui, ó, que tá nele, ó. Na verdade, eu nem vou por 50, eu vou dividir isso aqui, ó. Quero. Deixa ele 65. Aqui eu vou deixar umas 40 madeira, que a 40 madeira vai queimar aquilo ali de boa, que eu não quero gastar a madeira a mais, né? Deixa aqui queimando, beleza. Esse daqui também. Vou pegar tudo aqui. Vou deixar mais 60 aqui. Beleza, vou deixar umas madeiras aqui. Uma 40 madeira, vai queimar ali super de boa. Beleza. E o outro aqui, ó. Vou recolher tudo. Tô recolhendo tudo que meu personagem nem vai conseguir andar mais, ó. Né? Vou deixar mais 60 aqui. Ó, nem cabe tudo no meu personagem. E mais 40 aqui, ó. Beleza, tá queimando. Como eu nem vou conseguir andar, eu vou começar a jogar aqui pra dentro dessa águia aqui, ó. Porque eu vou colocar lá naqueles armários lá. Beleza. Deixa eu recolher o que tava aqui. Você, né? Ó, agora eu não tô conseguindo andar de novo, velho. Então aqui, galera, eu fiz três armários. Esse armário aqui é uns itens que eu tô pegando e tô colocando aqui dentro. De boa, né? Vou deixar carvão. Porque aqui é uns itens que eu não vou levar esse carvão de volta pra minha base, porque eu não vou gastar peso. Mas se por algum motivo eu precisar de muito carvão e eu não tiver na minha base, eu sei que eu posso vir aqui buscar, né? Madeira aqui que eu já farmei um bocado pra gente tá queimando. E aqui, galera, vai ser onde que eu vou deixar os ferros, né? Pronto. Os metais, porque eu não vou conseguir levar tudo com o piteiro. O piteiro ali, ó, ele já não vai aguentar tudo. Então ele já deixa um bocado aqui, ó. Deixa um bocado aqui, porque eu sei que depois eu vou pegar, né? Eu vou até deixar, galera, essas ferramentas aqui também que eu trouxe a mais, tá? Porque se eu vim para cá com a ferramenta e ela acabar, eu tenho duas reservas aqui, ó. Esse couro eu vou deixar aqui, pode deixar também. E essa carne aqui vai para dentro do piteiro. Então, galera, eu posso ir lá farmar mais e trazer aqui e deixar queimando igual eu deixei, porque quando eu voltar para pegar, eu já tenho metal pronto para levar, tá? Aqui eu já tenho 200 metais no piteiro, né? Se eu subir aqui vai pesar pra cacete, então eu não vou levar mais de 200, senão ele vai ficar muito lento e o caminho para casa fica muito difícil, né? Então eu fico aqui indo e voltando, farmando, deixando muito lá. Porque eu posso vir com os dois piteiros. Eu tenho dois piteiros. Eu posso pôr o outro para seguir atrás de mim. Deixa eu ver se eu tenho pro lado certo aqui. É, base para lá. Então eu posso lá deixar os ferros queimando e trazer os dois piteiros, colocar o metal, o ferro lá nas costas dele e levar, né? Até eu domar a águia, né? Que quando domar a águia, galera, é outro level, tá? A águia vai conseguir levar muito. Eu não lembro agora o quanto que a águia consegue levar, mas se eu não me engano, eu levava uns 1.000 ferro pronto, né? E ainda da cabia mais. Só que se você não colocar muito peso, ela é muito devagar. Mas a águia que é mais devagar, né? Você domar duas águias, você coloca e leva 2.000 por vez ou até mais, né? Dependendo do level da sua águia, né? Então assim. Tô aqui fazendo com o piteiro, porque o piteiro de início você pega fácil. E você já consegue pegar metal, já fazer suas ferramentas, fazer sua armadura, fazer o que você tem que fazer, né? Então, galera, essa aí foi a farmada de ferro com os itens de ferro. Espero aí que vocês tenham gostado. Quem está começando no jogo, espero que tenha ajudado. Lembrando que o vídeo domando o piteiro de forma muito fácil tá aí no canal, né? Fiz e tá. Topzera. Então, galera, obrigado por ter visto esse vídeo. Eu sou o Balto. Até o próximo. Agora a gente vai dar uma viagem aqui de volta pra base. Eu já vou ter que descer, ó, porque a estamina dele aqui tá acabando. Eu já deixa eu pousar aqui, ó. E pra estamina não acabar comigo, né? Que se a estamina acaba com você, galera, no ar, ele começa a descer bem devagarzinho. É muito chato. Daí também, galera, quando você for voar com ele, ó, coloca aqui, ó, pra ele te seguir. Por quê? Porque na hora que eu estiver voando aqui, ó. Eu vou até voar abaixo, porque se o jogo fechar, às vezes, galera, o jogo fecha, não é problema do jogo, não, tá? No meu caso, o jogo fecha porque o celular esquenta, o ar que demanda muito do celular. Se o celular esquentar muito, para não queimar, por segurança, o próprio celular desliga
automaticamente, tá? Se o celular desligar com o jogo aberto, se estiver voando, você vai cair do piteiro, né? Você vai abrir o jogo de novo, você vai estar lá embaixo. Se você estiver muito alto, você morre, tá? Aí se você estiver abaixo igual outro aqui, você não vai morrer, você vai ficar ali e o piteiro vai te seguir, né? Se você não colocar ele pra te seguir, ele vai cair do piteiro e vai continuar lá em cima e é uma chatice pra achar ele. Se acontecer, galera, do caso de você perder o piteiro, morreu, ou qualquer dino voador, você pode vir aqui, ó, deixa eu ver se vai aparecer aqui pra mim. Acho que eu tenho que sair dele aqui pra aparecer, ó, vamos sair dele aqui, ó. Beleza, sair dele, deixa eu acessar aqui o meu menu aqui de onde tá o personagem. E clica aqui, ó, onde tá escrito ali Times, né, que eu tenho 3 dinossauros. Opa, já tem dino atacando, velho. Quem tá atacando meu dino, ó, pra você ver que pilantra, velho. Eu tô gravando o piteiro até voou, velho. Vai, pega a espada aí. Ó, eu não consigo pegar a espada. O jogo já deu uma bugada, né? Então eu teria que reiniciar o jogo, né? Vamos correr aqui mais pra frente aqui, piteiro, pra esse dinossauro não encher o nosso saco aqui, ó. Aproveitar que ele tá me seguindo. Beleza, né? E o que que eu vou... Aqui, ó. Você clica aqui, em Times aparece seus dinossauros, gente. Se eu clicar aqui no dinossauro... Você clica aqui em Record, galera, que é que ele tá perdido, tá? Então quando você clicar ali, deixa eu até subir nesse piteiro de novo, porque esse gente tá atacando a gente outra vez, velho. Agora a espada voltou, agora vocês vão morrer, velho. Agora vocês vão morrer. Seus bichos desgramassalhados, velho. Tá atrapalhando meu vídeo aí, velho. Um já morreu, cadê o outro? O outro até fugiu, velho. Fugiu nada ele aqui, ó. Esse bichinho é safado demais, né? Então, galera, você clica ali, quer dizer, perdido. Quer dizer que você perdeu o Dino, então ele vai voltar pra você, tá? Só que se eu não me engano, quando você faz isso, você perde tudo que tá nele. Eu não sei se perde a cela também, né? Mas aí é uma boa. Galera, o piteiro também no início aqui é uma boa, porque, ó, minha base é do lado de lá, e eu tenho que atravessar aqui pra me tá farmando madeira e pedra, né? E no início aqui, atravessar água é muito chato. Então eu vou no piteiro, galera. Vou rapidinho ali, pego madeira, volto aqui de novo, deixo aqui, vou lá rapidinho, até eu conseguir, né, domar os dinos que realmente farma madeira e pedra, né? Então é muito de boa, é muito tranquilo. Deixa eu entrar aqui, né? E sempre que sair com o dinossauro, galera, no caso dele, o que é carnívoro? Deixa a carne nele. Ó, meu dinossauro já picaram a mula. Tem um jogo aqui, ó. Ele já sumiu com o meu dino, né? Eu vou reiniciar ele e procurar ver se eu acho eles. Se não, eu faço aquele requerir lá o perdido, igual eu falei com vocês. Então, galera, esse foi o vídeo de hoje. Aí, farmando um pouco de ferro de um modo pra iniciante, tá? Como eu falei, quando você pega a águia, fica mais fácil. E tem o dino de farm que é mais de boa, tá? Galera, eu sou o Bota. Até o próximo vídeo. E fui!